Babilônia queimando os bic nas praças, cotidiana e dos gueto brasileiro. Um motivo pra chorar, dois motivos pra sorrir. Nós tá sem nada pra perder, mas tem muito pra conseguir. Nós segue andando pra frente, nós não. E você ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita Hitler! Hitler! Se você ama essa cultura, como eu amo essa cultura, grita Hitler! Hitler! Mata ele, cara! Isso é as caras! Suave, agora eu começo planejando ataques, pra poder acabar com o Snormax. Seu nível é mínimo, ele não é max. Por isso, parceiro, que aqui, vai fazer um tema aqui para mim. Já que não faz ataque nem no tema aqui, acho que esse cara é muito fraco. Ele não é MC, não faz free, você é o Snormax. Eu sou tipo Deus do mundo, como se fosse abraçar. Que é um abraço, abraço. Esse cara aqui eu quebro facilmente, como se fosse um maço. É muito fácil. Por isso, parceiro, que aqui eu já te deixei em pedaço igual sushi. Sei que cê não é MC, o beat dropa. Acho que cê não tá aqui. Por isso, meu parceiro, seu boné já tá pra trás. Você tá tipo Curupira, pegou meus ancestrais te atirando. Como fosse até com arco. Acho, parceiro, que aqui não veio de barco. Mas com as minhas consequências eu sempre arco. Por isso que eu tô praticamente matando MC fraco. Não deixava, hein? Rima 3, 2, 1, rima! Quando teu ataque foi só sobre o Max, é só assim que você vai ter os ataques. Só que aqui eu ouvi, só vou Max e eu vim pra matar, mano, esse alien do Ben 10. Aê, sai da minha rota, sou tipo encanador. E é por isso que essa batalha trouxe valor. Não faço temac, aqui é sem esforço. Boto água bem aqui e você para no meu bolso. Então, assim que funciona, eu venho tipo retorno, Messi Barcelona. E o Max tá vendo, olha só quem questiona. Sinceramente, mano, agora logo detona. O cara quer falar, pensa que é eficaz. Ele veio falar, o meu boné pra trás. O meu boné pra trás, é isso que tu contesta, cuzão. Teu óculos tá na testa, meu mano. Me fala o que você enxerga, tá vendo? A tua tese é uma merda, cuzão. Pra mim você tá errado, bota óculos na testa e meu olho é fechado, enxergo mais do que você e posso mais visão. Tá vendo que isso daqui é mais do que conotação? É dessa forma. Vamos pra votação, barulho pra um só e com vontade, não gostou, palminha, certo? Barulho pra quem gostou das rimas de Okai. Computado diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Snormax. E os jurados em 3, 2, 1. Snormax 1-0, mas nada está perdido, porque tudo que vai. Joga a mão pro alto, joga a mão pro alto, joga a mão pro alto. Snormax, quer puxar? Isso mesmo. Vem, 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 vem. Quem matar não vai morrer, quem morrer não vai matar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quem morrer não vai matar, quem matar não vai morrer, vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Assim começo, tu tá vendo, nem espera a vibe. Olha pro lado mesmo, vai fugir da punchline. Sabe por quê? É teu segredo, não bota um óculos. E além de tudo, vão me encarar por medo, é cuzão. Sai do meu caminho, você sai sozinho. O Snormax já te bate no estilo Ronaldinho. Te bato, olho pro lado, olha do lixo ao luxo. Salvando a tua ali, mas eu que sou trampado bruxo, tio. Então como é que vai? Então como é que fica? Você tá pensando que aqui você é o mais rico, Curupira, né? É sem migué, você nunca foi pra trás, faz a baliza, porque hoje vai de ré. Porque aqui é nessa linha, faço baliza, porque a vaga da seletiva hoje é minha. Enquanto eu sentencio todo teu final, eu venho buscar a vaga e mata MC Bacal. Cusão, sai daqui meu mano, você já tá no jogo. É Curupira com o cabelo de fogo, mas eu não quero que tu se esqueça. A vitória é reja, tua derrota é merda e é a mula sem cabeça. Joga a mão e vem, joga a mão e vem. Yeah, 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 yeah. Rimas em 3, 2, 1, rimas.
Parceiro, a guina extravasa. Não vou dar ré, até porque eu sou foguete estudado pela NASA. Mano, eu não tava desviando da sua punch. Eu olhei pro lado porque cê é irrelevante. Por isso que aqui cê é vacilão. Óculos tá na minha testa, se quiser te empresto pra passar visão. Mas eu acho que não, eu matei MCs. Realmente eu mandei, me transformei no Alien X. Eu tô voando lá pro espaço, MC fracasso. Cê tá rindo demais, tá achando que é palhaço. Mas acho que não entendeu que o rap é compromisso. Já que você é bruxo, caldeirão, eu fiz feitiço. Então, agora você vai entender. Esse mano aqui não é notório. Desnormado, já acabei de causar seu velório. Tô tipo Ronaldinho, MC aleatório. E vamos pra votação, não tivemos barulhos aí pedindo nada, então vamos pra votação. Atenção, votação rápida e rasteira da forma que aconteceu. Barulho pra quem gostou das rimas de Snormax. Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Yokai. Tá bom, quando você for assim, vocês gritam terceiro pra ajudar nós, vamos pros jurados. Jurados em 3, 2, 1. Então é terceiro round, é isso mesmo, obrigado. Terceiro round, quem quer terceiro round? Grita o quê? Sangue! Grita o quê? Sangue! 4, 2, 2, 2, certo? É isso mesmo. Quem começa? Snormax versus Yokai. Snormax começa, já joga a mão pro alto. Vamos manter a vibe lá em cima, certo? Só depende da gente. Aquele jeitão, bora, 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 bora. E aí, Abi, solta mais uma pedrada. Sabe por que eu sou um cara ignorante? Você não me encontrou porque eu era irrelevante. E é por isso que você é um merda. Se você não olha pra frente, meu amigo, uma hora tu tropeça. E dessa forma, como é que me reestruturo? Você que dirige, me deu de cara no muro. Pensando que eu bem 10, olha só teu arrombado. Você só pra mim é um monstro que termina exorcizado. Mano, aqui você fez pose, cê exorcização, matei a Emuel e Rose. Por isso que aqui eu mando a rima, cê papo de muro, minha rima é mais alta que a muralha da China. Na batalha não vence, não tem a disciplina, por isso sem suspense acabei com a autoestima. Aí meu parceiro aqui eu não lato igual Husky, cê papo de vaga mano, não é o Elon Musk. Era um pouco mano, teu argumento, você é a muralha, ex-goleiro do Flamengo. Enquanto pra mim, você é um vagabundo, muralha da China, uma maravilha do mundo. Por isso, mano, que a rima em brasa. Maravilha do mundo tá dentro da minha casa. Nome dela é Coroa, ela que me deu asa. Antes ser ex do Flamengo do que ser o atual da Várzea. Só que o da Várzea vai ter futuro. E por isso, mano, que me reestruturo. Sabe por quê? Você tem choque. Eu prefiro ser muita lenda no estilo Vitor Rock. Vitor Rock, moleque, então vai lá pro rock, que aqui só tem rap. Por isso que aqui cê não foi inteligente. Fica com o futuro enquanto eu vivo no presente. Sem maldade, que futuro ou presente? Você tem 15 anos de idade. A diferença eu venho pra dizer. Snormax foi do rock, eu sou Major RD. Beleza, Major RD, eu com 15 anos de idade rimando mais do que você. Nossa, parça, aqui sem suspense. Realmente Major RD perdeu pro Rock Danger. É isso aí, barulho pra essa batalha! Da hora, vamos pra votação da forma que aconteceu. Barulho pra quem gostou das imagens, Normax! Diferentemente, barulho pra quem gostou das imagens, Yokai! E os jurados em 3, 2, 1. Yokai para a próxima fase, muito barulho para o Normax também, certo?